Peraí. Tudo bem com vocês? Estou aqui pro meu novo canal e hoje a gente tá aqui com textura muito bonitinha. Eu ativei o baú bônus, ganhei cacto. Lembrando que as texturas, se vocês acharem, peraí, feio, mas foi eu que criei, tá? Não foi ninguém, não. Eu só quis criar um mundo bonitinho e eu fiz. Eu acho que nesse vídeo, como eu tinha feito textura antes, ficou um pouquinho feio. Só que eu não gosto de usar textura de ninguém, por causa que às vezes pode, sei lá, acontecer alguma coisa, não sei. E eu também gosto mais das minhas texturas quando eu faço, sabe? Parece que é mais legal quando é que você faz. Eu fiz os bichinhos, é tipo uma varinha com carinhos, que é um bichinhos fofinhos, kawaii. Peraí. Eu vou aqui. Tá ficando a noite já? Ah, não tá não. Eu não gosto de mudar os bichinhos, porque eu acho eles muito bonitinhos. Sei lá. Ah, a carinha que eu fiz. Ela sem cozinhar. Que bonitinho. Eu gostei. Bonitinha. Não é muito bom matar os bichinhos, né? Mas eu matando. E olha, eu não quis fazer, sabe a graminha do Minecraft, essa daqui? Eu não quis mudar ela, mas eu mudei a de baixo, olha, tá rosa. E eu tenho que comprovar que foi eu que fiz faço a textura, tá? Só vocês me pedirem que eu vou provar. E a água, eu coloquei ela roxa com glitter. Vou pegar madeira. Eu queria dessa aqui. Pera, deixa eu ver. Qual que é essa aqui? Tá tudo diferente. Aqui, não. O que eu fiz aqui? Ah, não. Fiz errado. Essa rosa, quer dizer. Ah, ela dá o rosa. E esse aqui dá qual? Eu acho que não era azul. Aqui vai dar roxo. Então, vou querer essa azul aqui mesmo, que dá mais azul. Pera. Então, sabe, tem um pouco de som do fundo. É por causa que eu esqueci de fechar a janela da salinha. Que eu fiz pra gravar os negocinhos. Que isso? É areia, né? Eu nem sei o que eu criei. Por causa que demorou faz... Ai, velhinha. Fez a carninha. Que barulho é esse? Vocês ouviram isso? Tum. Gente, credo, né? Eu achei muito bonitinho isso aqui. Da próxima vez eu acho que no outro mundo que eu vou fazer é a outra série, né, gente? Mas eu vou já dar um spoiler. Vai ser de magia. De bruxa. Vocês vão ver que vai ser legal. Sabe essas coisas? Ah, não posso falar mais, não. Tá, eu vou falar só isso. Sabe as picaretas dessas coisas? Não vai ter. Vai ser com a mão, que vai ser magia. Você vai ver como é que vai ser. Vai ter magia na sua mão, sabe? Eu acho isso muito interessante. Eu vi isso numa ideia. Que é uma caverna, né? Tem uma árvore dentro da caverninha. Que eu não tenho nada ainda, então eu não vou explorar a caverna, né?
Será que dá pra construir uma casa? Cadê? Curso. Lhana na madeira. Pega a madeira. Aqui. Que bonitinho. Ficou engraçado, não ficou bonitinho. Eu vou pegar qualquer coisa, né? Vai que eu vou pegar uma cama. Tem caloria. Aqui. Olha que quando você aperta, às vezes anda mais rápido na água, nada mais rápido. Só que isso deixa com fome mais rápido. Então, como é bom, também tem que ser ruim, né? Eu quero também achar um lugar pra ser minha casa. E um lugar que tem essa madeira azul. Eu passei do lugar, eu nem vi. Tem madeira verde, eu nem lembro qual que é. Ué, eu lembro de ter pintado isso aqui de rosa. Será que é só não pegar? Ah, então eu esqueci de fazer no de ver também. Né? O que eu ia fazer? Ah, tá. Eu vou achar o country aberto e pegar essa madeira ciana, que tem, eu fiz um tanto. Tem azul, tem ciano, tem rosa, tem roxo, tem verde. Eu não lembro, mas eu acho que eu fiz um rosa meio vermelhinho também. Sem ser esse rosa que eu tô lembrando. Oh, lobinho bonitinho. Eu quero um lobo. Que é isso? Não é o osso, não. O osso não tava assim. Que bonitinho. Pra salvar o lobo, ó. Ai, que eu entrei ele mais pra água. Nossa, mas eu vi uma dos lobos. Olha, mais um. É difícil achar lobo. Ai, pera. Tá travando um pouquinho. Não é possível. E eu fiz o... Isso aqui não deve travar muito não, né? Porque eu não fiz muita coisa. Mudei o portal, mudei o nether. Na verdade eu mudei sim. Tá mais fofinho. O nether tá fofinho. Não tá mais aquele vermelho, preto. Tá muito fofinho, tá? É mais bacana. Não vai fazer nada, que esquisito. Ah, não, já achei que era diamante. Nossa, gente. Foi diamante, eu estaria muito, mas muito bem. Mas não é diamante, tá? Se não me lembro, isso aqui é ouro, será? Mas eu preciso de uma picareta melhor pra saber disso. Opa, tá escurecendo. Ah, não, pera. Ah, não. Meu Deus. Ou é carvão, mas eu acho mais que é carvão. Deixa eu ver. É carvão. Eu acho que é diamante. Eu esqueci que eu pintei tudo errado. Não é que tá bem errado. Tipo, fica mais bonitinho. Não acharia que enganar tanto. Vou botar aqui. É que o diamante, ele é rosa. Vou passar aqui essa noite, tá, caverna? Será que eu fico aqui ou vou matar bicho? Sabe, eu acho que eu vou ficar aqui até o dia amanhecer mesmo. Só tem uma lã. Eu esqueci de matar a ovelha enquanto tava de manhã. Cadê? Tem uma aranha. A aranha deve conseguir passar aqui, né? Usa bumbum. Olha como é que na minha mão fica diferente. Desculpa, é que eu esqueci de mudar isso. Olha, na minha mão fica um baú normal.
Quando coloca fica fofinho. Eu esqueci muito de mudar isso. O cacto. Aí, ó. Eu só esqueci do baú mesmo, eu acho. Tá, gente. Eu vou lá, ficar aqui a noite toda e volto pra vocês, né? Porque vai ficar chato vocês olhando aqui. Ai, que susto. Que meio. Eu não vou. Eu não sou medrosa. Sou medrosa. Vou andar a noite tudo andando, ó. Pegando as coisas. Não tenho medo de nada. Sendo que eu tô com muito medo. Eu mudei a cena também. Só que... Aí, ela tá mudando. Tá mais verde, sabe? E verde bastante. Ai, pera. Gente, desculpa. Eu não sei mexer nisso daqui. Eu jogava no telefone. Normal. Eu não jogava assim. Ai, aranha feia. A não ser normal, não consigo jogar direito. Que barulho nojento. Voltei pro bioma de novo aqui. Aí, agora eu passei pelas águas, a aranha não vai vir. Nossa, eu achava que ela tava atrás de mim. Mas o que é aquilo aí? Oh. Comer? Não faz. Uai! Mas ele não vai morrer? Vizinho esquisito. Oh, eu não tinha mudado isso daqui. Por que essa cabeça tá no... Gente. Nossa, mas eu esqueci de dar o gamula. Ai, gente. É a vida, né? Nós temos que perder quem adora. Por que tá bugando? Vou saber. É a textura. Vou ficar aqui, então. Quando eu tava ficando aqui, tava bem mais... Ai. Porque eu tô errando tudo. Faço aqui. Velho. Eu matei seu filho, viu? Seu filho matou. Sei. Agora vou pra aqui, meu lugarzinho. Que tá tudo errado. Game Roller eu esqueci.